Os funcionários do SAMU aqui em Jaraguá do Sul estão se preparando nesse momento para prestar mais um atendimento. Como eles vão atender uma pessoa que positivou para a Covid-19, eles precisam de todo um aparato especial. Esses macacões e luvas, eles protegem inclusive os pés, tudo devidamente protegido para a segurança desses profissionais, inclusive. Mas esse atendimento ele chama atenção porque esse caso confirmado de Covid-19 é em uma criança de apenas 7 anos. Eles vão sair já já para levar esta criança para o hospital. Repórter Jaraguá, Sérgio Luiz, Jornalismo Jaraguá. A gente faz para você.